Okay. I was gonna say one of my first big fights in Japan. I had a Ebenezer Braga was a lucha libre guy. And I was like, this dude's phenomenal. He was really good. I was like, I wasn't real familiar with it then, but that I'd open my eyes up to it. Hein, Mestre Júlio, ele falou que uma das primeiras lutas dele no Japão, ele viu o Ebenezer Braga lutando e ele gostou muito do seu estilo de lutar e como ele lutava. E ele já notou que o pessoal da luta livre era bem casca grossa mesmo. É, o Ebenezer fazia parte da nossa equipe, né? Da Budokan. A nossa equipe, na década de 90, foi considerada uma das melhores equipes, junto com a Carson Grace, na época, e depois que veio a Shootbox. Então, a Budokan era muito temida na época, tinha ótimos lutadores. Ebenezer Braga, Joil de Oliveira, Marcela Guiar, De Pedro, entende? Pedro Rizzo defendeu a Budokan por um tempo também. Nomes, assim, de muita gente conhecida, sabe, passaram pela Budokan. A equipe da Budokan era uma equipe muito forte. O Ebenezer Braga era um guerreiro, era um cara que não desistia nunca, entende? Ele era muito bom. Treinei com ele a minha vida toda quando a gente estava na Budokan. Quer dizer, a gente tinha uns treinos muito pesados, né? Eu era um dos mais leves e só pegava gente pesada para treinar. Então, quando eu lutava com as pessoas mais pesadas, eu me sentia bem. Okay, he just basically said, yeah, Ebenezer you're referring to is Ebenezer Braga from Budokan team, which is also, Juhil is also one of the founding, fighters from that team. And so, along with Ebenezer Braga and, of course, Juhil de Oliveira, many other fighters came from Budokan team, Budokan Luta Libre team, like De Pedro and Marcelo Aguiar and some other notable names as well. And even Pedro Rizzo for a time defended Budokan Luta Libre team. So together in the 90s and late 90s, it was considered by many, along with Carlson Gracie team at the time, to be the best team in Vale Tudo at the time.